Náutico! Alô galera, aqui quem tá falando é o Robigol e tô passando para parabenizar todos que fazem aniversário hoje e também pedir para que vocês sigam a página Náutico de Coração, essa página que fala exclusivamente sobre o Náutico e tudo sobre o Náutico. Grande abraço, Robigol! Vamos cantar o Náutico, hip de samba, simbora! Da pura paixão da união. A união de duas cores radicais nasceu a força e a raça. Vermelhos de luta, brancos de paz, quem olha não esquece de amar. A união de sete letras mágicas, Náutico! Náutico! De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração. Tropical FM. Náutico! Náutico!